isso aí, moçada do YouTube, tá acompanhando o canal do Cifra Sertaneja, eu sou Matheus Rocha. Nesse vídeo de hoje eu vou ensinar a cifra simplificada com solinho de introdução da música Fogueira, da dupla Jorge Mateus. Então fique ligadinhos, não se esqueçam de se inscrever no canal, dar um like no vídeo, ativar o sininho para receber as notificações, curta e compartilha com seus amigos. Então pessoal, essa música vai estar no tom de Ré, tá? O solinho vai sair aqui da corda, da quinta corda solta, ó. Aí você vai dar uma martelada até a casa 2 com o dedo 1, tá? Ó. A corda lá solta, que é a quinta, né? E você vai martelar até a segunda corda. Segunda casa, desculpa. E você vai dar a corda de baixo, que é a quarta, solta também, ó. Feito isso, você vem, ó. Bom, vamos fazer novamente, ó. Beleza? Feito isso. Ah, pessoal, só para não esquecer, nós preparamos um aulão completo para vocês. Clica no link logo abaixo que vocês vão ser direcionados para assistir esse aulão completo que nós preparamos, especialmente para você que está querendo aprender a tocar violão, se aperfeiçoar. Então, clica no link, espero lá. Agora, feito isso, né? Você vem para a segunda parte do solo. 3 toques na corda 3, na casa 4. Aí 2 toques na segunda corda e na terceira casa. Aí um harmônico aqui, ó. Na corda 4, 3 e 2, tá? Na casa 7, ó. Tudo junto, ó. De novo. Aí 3 toques, aí 2 na casa 3 e na corda 2, aí o harmônico, aí 3 toques na casa 2 e na corda 3, ó. 3 toques aqui, ó, e 2 na corda de baixo. Ó. Aí você vem 4 na corda 3, tá? Corda 3. É 4, 2, 4, ó. Tá? De novo. 1, 2, 3. 2 toques, né? Aí você finaliza assim, ó. 1, 2, 3, 4, ó. 3 toca aqui. 2. É 4, 2, 4, ó. 4, 2, 4. Novo. Aí. De novo. Então vamos lá de novo, vai. Solinho completo. Aí os acordes que nós vamos usar na música: Si menor, Fá sustenido menor, pode ser esse aqui, ó, tá? Dedo 3, dedo 4, na corda 5 e 4, na casa 4, ó. O dedo 1
na corda 3, na casa 2. Fá sustenido menor. Aí você vem Sol, Lá, Ré. A levada que vocês vão usar na música é essa. Para baixo. Você vai alternar, tá? Para baixo e para cima. Então vai começar. Então você vai começar para baixo. Para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Então a música fica assim, pessoal. Não para de chover, eu preciso do sol pra lembrar seu calor. Se eu te magoei, desculpe, estou aprendendo o que é o amor. Nas noites mais escuras, nos bares das ruas, tudo é solidão. Não me deixe sozinho, falta de carinho rima com nova paixão. Eu quero seu amor, eu quero ser seu homem se você quiser. Se eu te der seu amor, juro não precisa amar outra mulher. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. Então, pessoal, essa cifra simplificada da música, eu usei apenas um ritmo para tocar toda essa música, viu? Como vocês viram aí, ó. Ó, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, tá? Ó. Qualquer coisa, entra no grupo do Telegram, que nós vamos disponibilizar a tablatura e a cifra para vocês, tá? Espero vocês lá, valeu e até a próxima.